que condições há, e a Bíblia é muito clara para indicar, que condições há para que, afinal de contas, eu possa viver em paz. Você não quer viver em paz? Eu quero. A gente quer artigo em falta. Claro, a gente falou aqui, ó, faz 10 anos que se instalou um projeto que parecia tão especial das unidades de polícia pacificadora. É isso mesmo, PP? Pois é. Infelizmente, 10 anos depois, hoje falava aqui com o Sérgio Murilo, nosso missionário, ele dizendo que as coisas pioraram muito lá onde ele mora, numa dessas comunidades. Mas, enfim, como é que você e eu podemos nos apropriar, de fato e de verdade, desse artigo tão em falta na vida, nos ambientes familiares, eventualmente até nos ambientes religiosos, na cidade, no país? Como é que a gente pode se apropriar desse presente típico e próprio do Natal? Paz na terra entre os homens. O príncipe da paz. Como é que Jesus pode agir de modo que numa noite assim de alegria, de celebração, para alguns meio nostálgica, saudosa, ressentida, como a gente comenta eventualmente, saudosa, mas como é que você pode se apropriar desse artigo? A Bíblia fala, em primeiro lugar, paz só acontece, esse paz, esse tipo de paz do Natal, paz não condicionada às circunstâncias mais ou menos favoráveis, essa paz só pode se estabelecer na vida de alguém se, em primeiro lugar, se estabelecer no seu coração, no meu coração, porque esta é a grande arena de guerra, é uma espécie de octógono de MMA. Para quem gosta, eu sei que o exemplo é tosco, é péssimo, mas existe uma luta de UFC dentro do seu e do meu coração. Sem que isso se resolva no ambiente recluso e privativo do coração e da alma, não existe a menor chance desta paz, do Natal de Jesus. É preciso que o príncipe da paz assuma o comando, o governo e o controle pleno, total da sua vida, da minha vida, das nossas vidas. Começa nesse ambiente da alma. Isaías, capítulo 57, Isaías é o mais messiânico dos profetas, anunciando a Jesus, séculos antes desse episódio extraordinário que se deu em Belém da Judéia. No capítulo 57 da sua profecia, ele diz assim: os que andam longe de Deus, usando termos perversos, os que andam longe de Deus são como o mar agitado, que não se pode aquietar, e que lança de si lama e lodo. E prossegue encerrando o capítulo 57, dizendo: os que andam longe de Deus não podem ter paz. Esta é uma declaração que embute uma absoluta impossibilidade. Ou se resolve esse conflito no ambiente da alma, ou a paz será impossível. Não vai acontecer. De jeito, de forma alguma. Ela pode ser circunstancial, casual, episódica, esporádica. Mas a paz da oferta do Natal, daquele anjo que apareceu aos pastores em Belém, seguido de exércitos dos céus, declarando Natal glorioso, seguido do anúncio da oferta do presente bendito da paz, só é possível se Cristo pacificar essa revolta interna no coração humano. Você pode ser bonzinho, eu sei que está cheio de gente boazinha aqui, não precisa ser um criminoso, facínora, adúltero, um perverso, pervertido, nada disso. Você precisa nascer de novo. É Cristo que declarou que deveria ser assim. Quem não nascer de novo, ele disse para um homem justo que vivia corretamente, um super religioso, Nicodemos, que o procurou de noite. Jesus declarou: quem não nascer de novo não pode ver o reino de Deus. E Paulo declara que o reino de Deus é essencialmente ambiente de justiça e paz. Ou seja, por que que tanta gente, incluindo muitos que frequentam ambientes religiosos tal como esse, não vivem em paz? Por que não nasceram de novo? Por
que não viveram a experiência gloriosa, definitiva, única, absolutamente necessária e fundamental para que a paz se estabeleça, do novo nascimento, da conversão, da entrega, da vida, das armas com as quais você tenta manejar seu próprio destino a Cristo. O príncipe da paz precisa reinar na sua vida e no seu coração. Se isso se estabelecer, então o terreno já está pavimentado para você viver em paz consigo mesmo, a despeito e apesar da pressão da guerra do lado de fora. Porque essa não vai cessar até Cristo voltar, estabelecer um novo governo e um novo reino. Paz no seu coração, na sua vida. Romanos capítulo 5, verso 1. Justificados, pois, mediante a fé, diz Paulo, apóstolo, temos paz com Deus. Eu e você, nós precisamos de um armistício, uma celebração de paz com Deus. Porque sem Deus, somos descritos como gente em rebelião ao Senhor. E Jesus é dito como sendo a nossa paz. Na carta aos Efésios, Paulo diz exatamente isso. Ele, Jesus, que nasceu em Belém, da Judéia, é a nossa paz. Ele é a nossa paz. Então, para que você viva em paz, e eu tenho certeza que entrou gente aqui hoje sem paz na alma, sem paz no coração. Não quero dizer que, eventualmente, você não precisa de um frontalzinho de 25, sei lá, 25, 50, não sei quanto, rivotrilzinho, maracujina, um chazinho de noite para dar uma relaxada, sei lá, pode até ajudar. Mas paz profunda para você poder recitar no seu coração como o salmista Davi, Salmo 4, lá no finalzinho ele diz assim, em paz me deito e logo pego no sono. Quem é que pode recitar esse salmo e dizer, tem acontecido assim comigo? Em paz me deito, apesar do tiroteio do lado de fora da vida, do ambiente externo à minha alma e ao meu coração, quem pode dizer, em paz me deito e logo pego no sono, Senhor? Porque, Senhor, só Tu me fazes repousar seguro. Claro, eu não estou aqui minimizando questões médicas e tudo mais, eu sei que nem sempre é fácil. Mas, gente, aquilo que a gente costuma dizer, o sono dos justos, não é exatamente o sono dos justos, é o sono dos justificados pela graça de Deus em Cristo Jesus, a nossa justiça. Então, se isso se estabeleceu, você pode avançar para experimentar esse artigo raríssimo nas vidas de tanta gente. Por que será que mesmo quem se entregou a Jesus de fato e de verdade, entregou sua vida, entregou o governo, não como quem casa e continua querendo viver a vida de solteiro. Tem gente que se entrega a Jesus assim. Você está me entendendo, né? Gente que viveu solteiro não sei quanto tempo, casou e continua querendo viver a vida de casado como se solteiro fosse. Entregar o coração a Cristo, deixar o príncipe da paz governar, significa deixar ele controlar mesmo. Como no Salmo 37, entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, o mais ele fará. O governo está sobre os seus ombros, é o que Isaías profetizou a respeito de Jesus. Ele é o príncipe da paz. Príncipe é uma indicação de um governante para que se estenda e se expanda o seu governo e haja paz sem fim. É a profecia de Isaías declarando. Mesmo assim, alguns, vários, que aqui entregaram seus corações a Cristo, vão dizer, olha, eu sei que eu sou de Jesus, mas eu não tenho conseguido descansar. Sobressalto na alma, pulsação, pressão subindo o tempo todo, palpitação, enfim, uma loucura, não consigo descansar. Então, me permitam dizer aqui um pouco mais. Duas coisas para quem já entregou sua vida, sua alma, seu coração a Cristo. Entregou-se a Jesus, as condições para que a paz se estabeleça estão postas. Mas você precisa aprender agora, a partir dessa experiência bendita, de alma pacificada pelo pacificador Jesus, ele é a nossa paz,
você precisa aprender, entre outras tantas coisas, duas só que eu quero lembrar aqui, que a Bíblia nos ensina. Primeira coisa, para quem já nasceu de novo, deixando Jesus governar sua alma, ansiedade não combina com coração em paz. É ou não é verdade? É verdade, não é? Ansiedade. E a Bíblia declara que o meu coração é um processador contínuo de ansiedade. O tempo todo, o tempo todo. Tem um monte de razões plausíveis, boas, não paranoicas, justas, relacionadas a questões cruciais da vida, para fermentarem a ansiedade no seu coração. Então você que é de Cristo, que já foi justificado pela fé, e tem que ter paz com Deus, por meio de Jesus, precisa aprender a se desprender dos focos de ansiedade. Como disse, fazendo uma visita a uns irmãos desses dias aqui, da igreja, passando um sufoco, aperto danado. Eu disse para eles assim, olha, se isso tivesse saindo da minha boca, eu seria um cínico insensível diante do quadro que vocês têm diante de si. Mas eu vou dar uma de papagaio, foi a expressão que eu usei. Vou repetir tão somente o que Cristo me ensinou. Ele disse, não andeis ansiosos pela vossa vida. Não andeis ansiosos pela vossa vida. Se Cristo mandou que eu, nascido de novo, tendo já paz com Deus, por meio de Jesus, recebo do Cristo, que é a minha paz, a ordem, o comando, a instrução, o mandamento, para que eu não ande ansioso, significa dizer que esta é uma possibilidade. E ela só é uma possibilidade que se transforma em uma experiência se eu me exercitar em fé. Em fé. Gente querida, vamos venhamos. As coisas que fermentam ansiedade no nosso coração escapam completamente ao seu controle. Durma você bem ou mal, não vai fazer a menor diferença. A sua ansiedade não vai mover uma palha quanto à solução das causas da ansiedade. Então, muito melhor, muito mais sábio é você descansar em Deus. Em paz me deito e logo pego no sono, porque, Senhor, só Tu me fazes repousar seguro. Davi não disse, só a minha conta bancária, só a minha saúde, só o diagnóstico médico, só as condições tranquilas do meu ambiente familiar me fazem repousar seguro. Não, ele disse, porque, Senhor, só Tu me fazes repousar seguro. Então, eu preciso, como crente em Jesus, me desapegar, aprender a não viver ansioso. E Paulo repetiu a mesma coisa que Jesus havia ensinado como um mandamento para os seus. É para você e para mim. É um aprendizado, todo dia, todo dia. Filipenses capítulo 4, texto que a gente repete muitas vezes, vou citar outra vez. Olha, seria cínico e insensível se eu falasse isso, mas foi Paulo, pelo Espírito Santo, que falou. Não andeis ansiosos de coisa alguma. Antes, sejam em tudo conhecidas diante de Deus as vossas petições, os vossos pedidos, pela oração, pela súplica, com ações de graça. E o texto continua dizendo o quê? E a paz de Deus, que excede a todo entendimento, guardará os vossos corações em Cristo Jesus, nosso Senhor. Eu preciso aprender todos os dias. E Pedro, para encerrar aqui esse monte de citações que a gente poderia passar a noite inteira falando do aprendizado, do desapego das ansiedades para que você viva em paz, Pedro diz assim, lançando sobre Cristo do Natal toda a vossa ansiedade, porque Ele tem cuidado de vós. Ele cuida da sua vida, do seu filho, da sua filha, do seu neto, da sua mãe, do seu pai, do seu trabalho, da sua falta de trabalho, da sua doença, da sua saúde, Ele tem cuidado de nós. Sobretudo, cuida do destino último das nossas vidas. Então, se creio que Deus cuida da minha vida, se já transferi para Ele o controle, o governo último do meu destino, dos meus negócios, das minhas questões, dos meus desejos, das minhas vontades, eu posso descansar. Tenho que aprender. Salmo 55,
salmista Davi diz assim, depois você lê o salmo todinho na sua devocional, você vai ver que ambiente difícil. Ele diz assim, confia os teus cuidados ao Senhor, porque Ele te susterá, jamais permitirá que o justo seja abalado. Que palavra maravilhosa de Davi. Confia, transfere a custódia do mal-estar. O problema da ausência de paz na vida de crentes reais é que entregaram o governo para Jesus da sua vida, mas continuam insistindo em carregar um peso enorme que para você e para mim é peso impossível de eu carregar. Eu preciso lançar todos os dias, nesse moto contínuo, nesse processador ininterrupto de ansiedade que é o meu coração, drená-lo, entregando a custódia do Cristo, príncipe da paz, os motivos, as causas, as razões, maiores ou menores, da ausência de sossego na minha alma e no coração, no meu coração. É teste para a fé, teste da fé. Amém, meus irmãos e irmãs? Entregar as ansiedades para o príncipe da paz. Deixar que ele vai cuidar. Não é fácil, a vida não é fácil, não. Mas existe uma forma, um aprendizado, de modo que você vai ser grandemente abençoado, beneficiado com esse som bendito do Natal o tempo todo, melodiosamente embalando a sua vida nas situações mais escuras dessa difícil, dura caminhada dessa vida aqui. Existe uma segunda coisa que quero citar para quem nasceu de novo. A primeira, já falei aqui, marcada bem. Se a paz não se estabelecer por meio de Jesus, com entrega completa da sua vida a Cristo, ao seu governo, ao governo do príncipe da paz, esquece paz. Mas uma vez isso se estabelecendo, você precisa crescer no aprendizado da fé, desprendendo-se das ansiedades. Mas também existe uma outra instrução bíblica, e aqui eu fecho o comentário para a gente orar. Olha, gente, eu preciso viver como um agente de pacificação. Fui chamado para ser um agente de pacificação. E me permitam dizer aqui, nesse ambiente tão íntimo que a gente tem nessa noite de Natal, que mesmo alguns crentes parece que não entendem, não aprendem, são extremamente beligerantes, são cri-cris, são chatos, são briguentos, são mal-humorados, são rabugentos. Me desculpem a vulgaridade da ilustração, péssima, mas é verdade. Tem crente que briga até... Será que eu devo dizer? Mas já embalei. Briga, como a gente fala nos trabalhos com os casais, até pelo jeito de puxar o papel higiênico dentro do banheiro, se por cima, se por baixo. De apertar a parte, uma loucura, tem gente que briga por tudo e crente vivendo mal. Ao invés de ser agente de pacificação, é agente de tribulação, de imposição de tribulação para o outro, que tem a sina de ter que conviver do seu lado. Espero que não seja o seu caso, eu estou falando aqui em tese, porque eu sei que isso não se aplica a nenhum de nós aqui, nenhum de nós, sem dúvida. Eu estou falando em tese, hipoteticamente. Gente brigando o tempo todo por nada. Amizades de infância se perdendo por questões políticas. Excluo você, não quero ver você mais na minha frente. E o amigo oculto desse ano ficou extremamente comprometido em alguns ambientes familiares. E cristãos. É ou não é? Porque você tem um jeitão mais de um jeito, o outro tem mais do outro. E vocês não se toleram. Romanos capítulo 12 diz Paulo, se possível, quanto depender de vós, tende paz com todos os homens. Significa dizer que nem sempre essa paz será possível, mas existe uma latitude, um espaço grande de busca da paz. Romanos capítulo 14, Paulo declara, da mesma forma, o reino de Deus não é comida nem bebida, mas alegria, justiça, paz e alegria no Espírito Santo. E prossegue dizendo, nós então seguimos a paz
Hebreus capítulo 13, seguir a paz e a santificação sem a qual ninguém verá o Senhor. Eu preciso ser um agente da paz. Efésios capítulo 6, calçai os pés com a preparação do evangelho da paz. Você e eu, falando de Jesus, ao invés de instigar contenda nos ambientes pelos quais a gente passa e onde a gente vive, eu tenho que ser um pacificador, o que não significa ser um mineirinho que não... Olha, minha mãe era mineira, desculpe aqui, se eu estou ofendendo os mineiros, a dizer que... Esse jeitão conciliador que abre mão dos seus princípios éticos e cristãos em benefício de uma paz falsa, não é isso, não. Você firme naquilo que é inegociável, mas um agente de pacificação. Bem-aventurados, disse Jesus, Mateus capítulo 5, os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Você, empenhado em ser um pacificador, vai como que lançar o bumerangue da paz, que vai, que atinge alguém, que abençoa alguém com paz, e ele volta na sua direção, realimentando no ambiente da sua alma, do seu coração, da sua vida, da sua família, a paz. A paz. A paz. Essa é a oferta gloriosa do Natal glorioso que a gente acabou de cantar. Obrigado outra vez, porque vocês inspiraram muito a gente, eu tenho certeza. A mim inspirou, fez tão bem, e eu tenho absoluta certeza que é vocês. Natal glorioso vem seguido desse anúncio de uma possibilidade. Eu não quero viver nada menos ou menor do que estas amplas possibilidades de viver-se bem com Deus e com o meu próximo. Isso tem a ver com paz. Com paz. Natal é mensagem de paz. Paz no seu coração. Para você, com suas lutas, enfermidades, algumas a gente vai levar até, não para o céu, lá no céu não tem doença, mas até a morte. Eliseu morreu doente. Mas, tirando essas questões que perturbam o sono, a vida, que incomodam, mas tem um monte de coisas que são próprias, típicas de somatização. Acho que esse é o termo médico, é assim, Roberto? Né? Somatização de coisas, desse ambiente revolto, desse mar que não se pode aquietar, como Isaías fala, de alguém que vive sem Deus, não é o meu caso, não deve ser o seu caso. É possível viver em paz. Então nós vamos orar agora, antes de cantarmos, para encerrar esse momento tão especial de culto, de louvor. Sobretudo com quem deseja de verdade. Não perder a oportunidade, não adiar para o ano que vem, sei lá, para virar de calendário ou qualquer outro dia, a possibilidade, o desafio que essa cantata de Natal, que essas histórias maravilhosas, a recapitulação desses fatos extraordinários, traz para o meu coração, para o nosso coração, trazem para o coração da gente. Paz é possível. Se você deixar Jesus reinar na sua vida, na sua alma, o príncipe da paz tem que ser o governante supremo do seu coração. E não vamos colocar isso muito distante da gente, não. Do seu coração significa dos seus passos, da sua vontade, do seu desejo. Torno a dizer, gente que casa com Jesus, mas não casa. Quero casar, mas vou ficar do meu jeito. Então a paz, meu querido, minha querida, não vai se estabelecer. Se você insistir em deixar a sua vida sob o seu governo, certamente você vai se meter em guerras que não são as guerras lícitas, o do bom combate. Então tem um entulho de falta de paz que tem a ver com a falta do governo de Jesus sobre o seu coração, sobre a sua vida. Agora, quem já se entregou para Cristo precisa aprender, isso é um aprendizado. Paulo diz assim, porque eu aprendi a viver contente em toda e qualquer situação, drenando da minha vida, pela fé, confiança no Senhor, as causas, e são muitas. Nós vamos até agora orar por várias delas aqui juntos. É isso que Paulo diz. Não andeis ansiosos, mas coloquem diante de Deus os motivos das suas ansiedades. A vida, a saúde, a falta de saúde,
o emprego, o desemprego, a porta aberta, a porta fechada. Eu não quero viver ansioso nessa vida. Eu posso viver sossegado, eu posso dormir bem, mesmo que pouco, do seu jeito, do meu jeito. Roncando mais, roncando menos, eu não ronco. Minha mulher, tadinha, parece que diz que de vez em quando eu dou uma assoviada. Mas não importa. É para você dormir em paz, em paz. Você poder dizer, será que essa palavra é mentirosa? É um engano? É um ilusório ribeiro, como disse o profeta, num dia na sua vida? Ou eu posso afirmar, poderei afirmar, em paz me deito e logo pego no sono, Senhor, porque só Tu me fazes repousar seguro. E esse desejo determinado de ser um agente de pacificação, e não de fomento da guerra, do conflito interno, por bobagem, eventualmente por coisas graves e sérias, mas você tem que perseguir a paz, onde ela for possível, e se ela não for possível, você dá dois passos atrás, e vai fazer como o pastor que a gente ouviu lá em Houston várias vezes, ele dizer, tem gente que a gente tem que aprender a amar de longe. Sabe o pastor? Não vai insistir em ficar brigando com o cidadão que sei lá, eu já ia dar outro exemplo aqui, mas é melhor não dar não. Vamos fechar. Gente amada, vamos orar agora, antes da gente cantar, louvando ao Senhor, especialmente você que entrou aqui nessa noite para celebrar o nome de Jesus, Natal, mas você sente que o ambiente na alma não tá bom. Deveria ser muito melhor. Vamos ficar de pé todos, por favor. E você, se quiser orar aqui comigo um minutinho, pode vir um minutinho aqui na frente, dizendo eu quero paz na minha alma, na minha vida. Quero paz no meu lar, na minha família. Gente, família não é ambiente, não é ringue, não, de MMA, de UFC. Não pode ser. Se estiver acontecendo assim, está errado. Ou você não nasceu de novo, ou o diabo anda sapateando na vida de quem nasceu de novo. Isso tem que acabar, em nome de Jesus. A saúde, a falta de saúde, quanta coisa pesa na alma da gente, no coração da gente. Pode chegar mais um pouquinho. Nós vamos colocar o nosso coração diante do Senhor. Dona Neuzinha, cadê? Louvado seja o nome do Senhor. Passou um aperto, um sufoco. Dona Neuza, mãe da Ana, está aqui. Louvado seja o Senhor. Amém. Glória a Jesus. Maravilha. Amém. Muita gente orou por ela, a igreja orou por ela. Bom ver esse rostinho iluminado, luzidio, dessa professora de mão cheia de escola bíblica. Bendito seja o Senhor por isso. Quanta coisa Deus tem feito entre nós. Tanta coisa, tanta maravilha. Vai fazer na sua vida, vai fazer na minha vida cada vez mais paz. Jesus, nós vamos orar, mas Jesus disse assim, você sabe. Deixo-vos a paz. Minha paz vos dou, não vou lá dou como o mundo a dá, porque a paz do mundo é uma paz circunstancial, presa às melhores ou piores condições do externo. Mas Jesus disse, eu vou dar uma paz diferente. E Paulo encerra a sua primeira carta aos Tessalonicenses dizendo, o Deus da paz, Ele mesmo vos dê continuamente a paz em todas as circunstâncias. Quando o barco está em águas calmas ou quando o circo está pegando fogo. Vamos orar, minha gente amada. Senhor querido, Tu sabes todas as coisas. O que se passa no ambiente das nossas vidas. Gente preciosa, amada, que veio aqui para celebrar o Natal de Jesus. Entretanto, sem paz na alma, na mente, no coração, nas emoções, somatizando tanta guerra interna na forma de doenças indesejadas. Tu sabes todas as coisas dos que não têm vivido em paz porque lhes falta o essencial, não nasceram de novo, o governo ainda é deles, não foi entregue a Jesus, o príncipe da paz. Ó Deus bendito, que esta noite seja mais do que uma audição tão preciosa a que já tivemos o privilégio de ouvir e participar. Que haja a graça da salvação que traga paz definitiva no ambiente dessas vidas e desses corações. Senhor bendito, somos Teus.
Tu sabes que há muitas coisas que nos sobrecarregam a alma e o coração. Os cuidados da vida, lícitos, justos, não pecaminosos, as mil preocupações. Ó, bendito Senhor, transferimos para os teus braços fortes todos os nossos cuidados, todos os nossos medos, todos os nossos temores. Passamos para Jesus, confiamos ao Senhor. Toma conta, ó Deus, remove, ó Pai, dá descanso à tua gente, ao teu povo, e nos ajuda a vivermos nesse doce ambiente da paz de Deus que excede a todo entendimento. Pai Celeste, me ajuda a ser o agente da pacificação, de pacificação e não de guerra. Ajuda os meus irmãos e irmãs a não ficarmos nos digladiando com coisas que não decidem absolutamente nada no final das contas. Ó, Pai Celeste, mesmo em torno das questões cruciais da vida, me ajuda e a esta igreja a sermos uma grande agência de pacificação nesse mundo hostil e guerreiro. Ajuda-nos a não sermos beligerantes, a não ser em torno do bom combate da fé, mas nos dá a graça de, em sabedoria, em paz, avançarmos com o Evangelho da Paz, calçarmos os nossos pés com a preparação do Evangelho da Paz. Falamos de Jesus, o príncipe da paz, de modo que nossas vidas pacificadas contigo sejam em si a própria mensagem da paz. Nos ajuda, nos visita, ajuda-nos a crescer. Depois de tantas confusões, nos dá a graça e a bênção de nos abraçarmos, de nos aceitarmos, de sermos muito mais indulgentes uns com os outros, de termos dos céus esta sabedoria de Deus, que é perdoadora, que é plena de misericórdia, que é pacífica, segundo os termos da tua palavra. Obrigado a Deus bendito por essa noite em que cantamos esse glorioso Natal. Louvado seja o teu nome pela vida da dona Neuzinha aqui. Ó, Deus, muito obrigado. Obrigado pela Ana, pelo seu esforço nesses dias difíceis. Louvado seja o teu nome e que tu a fortaleças mais e mais no poder do Espírito Santo. Aos coristas todos, bendito seja o nome do Senhor por suas vidas. Pai Celeste, louvado seja o teu nome por esse ano de graça e vitórias. Dá-nos tua bênção em paz, em nome de Jesus, para o louvor do Senhor. Amém. Amém. Louvado seja o nome de Jesus. Amém. Vamos cantar de novo, Ana? Cadê a Ana?